E aí, pessoal, beleza? Então chegou mais produtos aqui. Chegou bastante tubo, né? E conexões, né? Então vou falar sobre cada produto que chegou e o que chegou, né? Alguns preços para vocês. Então eu pedi aqui uns tubos de 20. É um tubo que tem mais giro aí no material de construção, pelo menos aqui, certo? Tubo de 20, pedi da marca Crona. Normalmente eu compro Crona ou Forte Leve, tá? Então chegou bastante tubo de 20 aí. Comprei no preço bom aí. Todos os produtos que eu vou falar para vocês, comprei na distribuidora Tempos, tá? A Tempos está com preço bom de tubos e conexões atualmente, né? Então comprei esse tubo de 20 aí por R$ 12,94. Pedi esse tubo de 20, pedi eletroduto também preto, tá? Que é aquele que puxa para passar fio. Para o padrão de energia, medidor de energia, né? Tubo eletroduto. Também comprei na promoção de R$ 10,60. Só que a maioria das outras distribuidoras estava aí R$ 12, R$ 12,50. Então consegui com preço bom, né? Pedi também luva para eletroduto. O pacote vem com 50, que é a luva preta com rosca, né? Para eletroduto. É, registro de 20, também é o registro que mais sai aí no material de construção. Registro soldado de 20, tá? De 25 e de 20 são os que mais saem, tá? Só que o de 20 ainda supera, sai mais que o de 25. Pedi também thinner, né? O thinner não tá com preço muito legal, né? Então acabei pedindo um pouquinho thinner e vou pedir em outra distribuidora uma quantidade maior. Só que eu tenho um pouquinho mais também. O spray. O Tine eu comprei por R$ 11,65, né? O Tine subiu em todos os distribuidores, mas na Tempos dessa vez acabou ficando mais caro que as outras, né? Comprei aqui Tinta Spray, tava com preço bom, R$ 9,91 comprei, né? Comprei o Vedalite, né? Já tinha bastante Vedalite, eu comprei dois só para complementar, não correu risco de ficar sem, certo? É, chegou também tubo de 40 esgoto, né? Que é o de esgoto é o que mais sai, é esse tubo de 40. Pedi da marca Crona. Eu tenho mais tubos, pedi um pouquinho. É, chegou também joelho de 20, joelho de 25. Eu tenho bastante já, só que eu pedi esse saco extras aqui, né? Pra ficar no estoque. Peguei 50 peças de cada. Joelho soldável de 20 e joelho de 25. Pedi também T de 20 e T de 25, sai bastante. Joelho de conexões é o campeão de venda, tá? De 20, é o campeão de vendas aí de conexões. De 20 depois de 25, certo? Todas as peças de 20 aí são as que giram mais no material de construção. Pedi também luva de 20, né? Tenho bastante, essa aí é para estoque. É chave mandril, né? Pedi também aquela chave para furadeira. Deixa eu pegar aqui e pedir algumas. Chave para furadeira, consegui com preço bom, R$ 4,80 a unidade, né? Vamos lá, tem mais esse joelho branco aqui, ó, de rosca, né? Em algumas de rosca dos dois lados, em alguns momentos você precisa dele, né? São as conexões brancas. Pedi esse joelho. Chegou também nível da Stanley de alumínio. O nível de 60 centímetros, né? Que são 24 polegadas. Tá com preço bom também. Comprei de R$ 30. É, chegou também caixa medidora de água, né? Para hidrômetro. Há tempos também, atualmente, penso que esteja com preço melhor aí no mercado, né? Comprei de R$ 25. Chegou também o T com redução. Rapaz, esse aqui eu quase pulei para trás, hein? É, já comprei ele de 3 a 2 anos, há 1 ano e meio atrás. Eu comprei ele de mais ou menos R$ 3,90, certo? Aí, mais ou menos há 1 ano atrás, eu comprei ele de R$ 5,50. E agora, quando eu fui comprar esse bonitão, T de 50 reduzido para 25, esse bonitão tá
Eu vou falar o preço para vocês. Deixa eu procurar aqui na nota fiscal. Redução, ele tá 8,23. Meu Deus do céu. Quase que triplicou o preço aí. Então, quase que eu não pedia. Mas tem que ter, né? Então, subiu bastante, viu, gente? Conexões todas. Subiu muito. Subiu muito, muito, muito mesmo. Esse joelhinho aqui, ó. Há um ano e meio atrás, eu comprava de 16 centavos. Né? Joelho de 20, saudável. Então, hoje aí, ele tá 32 centavos. Né? Então subiu aí, teve um aumento de 100% em cima do produto. Complicado. E aí muitas vezes a gente sacrifica do nosso lucro, né? Tô mesmo sacrificando aqui a maior parte do meu lucro, porque não tem como você repassar tudo pro cliente. Não tem como. Infelizmente a gente tá, nossa margem de lucro está diminuindo aí, certo? Comprei bucha 7 também com aba, com anel. Essas buchinhas que tem uma cabecinha para não poder entrar na parede, tá vendo? Bucha com anel. Sem aba tem bastante. Essa com aba tava acabando já. Lavatório plástico da ERC, tá vendo? Aquelas piazinhas plásticas. Tem que ter também. Não tem jeito, tem que ter. Comprei fio 2,5 verde, né? Já tá na prateleira ali. Fio 2,5 da Corfio. Comprei na promoção por 165. Né, e tubo de esgoto de 100. Que é esse tubo aqui, ó. Tem um tubo de 100 aí, eu pedi só 3 para complementar aqui, né? Tubo de esgoto também subiu de novo, né? Tava comprando de 63, já tá chegando 70 reais aí. Mas é isso. Então, cada compra uma surpresa, certo? Mas vamos que vamos, vai dar tudo certo, com fé em Deus, e vamos trabalhar. Beleza? Então esses são os produtos aí, gente. Deixa seu like, já se inscreva no canal, que você vai receber bastante dica e bastante informação aí. Grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.